Hoje eu vou te ensinar como aprender 10 vezes mais rápido. É isso que você acabou de ouvir. Como aprender 10 vezes mais rápido. Tudo que você pegar para começar para estudar, você vai aprender 10 vezes mais rápido. Fica comigo que eu vou te aprender, vou te ensinar. E lembre-se de uma coisa, aprender mais rápido não significa apenas estudar por tempo, menor tempo, mas sim absorver as informações de forma eficaz e consolidada na sua memória de longo prazo. O erro aqui é tentar colocar os assuntos na memória de curto prazo. Não, vamos trabalhar memória de longo prazo. A chave está em atender e entender como o cérebro funciona e aplicar essas estratégias que vai maximizar o seu potencial. E aí a gente vai explorar um pouco mais sobre a ciência, como acelerar, como desmistificar alguns mitos que roda esse tema, né? Ai, você precisa ler mais, e bereguedê, usa essas técnicas, ele já tem conhecimento demais, vamos aprender hoje. Pense comigo, o cérebro humano é incrivelmente adaptável graças às neuroplasticidades. Esse conceito explica para você como o cérebro cria novas conexões neurais quando você aprende algo novo. Ou seja, quando você aprende algo novo, você está passando uma mensagem para o seu cérebro. Ó, isso aqui é importante, hein? Isso aqui eu preciso gravar. Quanto mais práticas e revisões você faz, mais forte ficam essas conexões. E aí eu vou falar para você aqui quais são os principais processos que envolvidos no aprendizado. Primeiro, codificação. Segundo, consolidação. E terceiro, recuperação. Luan, o que seria essa codificação? É você registrar as informações pela primeira vez. Você não teve contato com o direito previdenciário. Você estudou lá BPC Loas, você estudou benefícios. Você não teve contato com artigo 5º da Constituição Federal. Você começou a ler, você começou a namorar. É o primeiro contato, é o namoro. E aí vem a consolidação, ou seja, é tomar as memórias estáveis e disponíveis para o futuro. Ou seja, quando é que eu consigo lembrar quais são os tipos de segurados da Previdência Social? Você leu lá, então agora você vai consolidar esses assuntos. E a recuperação vai relembrar as informações de forma eficiente. Lembra, são 3 etapas. Codificação, primeiro contato, é o namoro. A consolidação, você vai tornar essas informações mais estáveis e disponíveis para o futuro. E a recuperação. Cara, a recuperação é importante porque ela vai te dar a possibilidade de você relembrar esses assuntos de forma eficiente. Ou seja, você não vai ter trabalho para ficar lembrando. Ah, mas será que é isso mesmo? Será que a renda mensal do benefício é isso? Será que o STF faz parte do poder judiciário? Não! Você já vai lembrar rápido e fácil. É interessante você lembrar que existe, que é focar em cada processo, sabe? Não adianta você querer aprender tudo de vez. Ou seja, o seu primeiro contato com a matéria, ele precisa ser um namoro de fato. Você precisa namorar com essa matéria, você precisa entender essa matéria, sabe? Para de dizer que a matéria é difícil. Gente, começa a namorar com a matéria. Essa matéria é boa, essa matéria é gostosa. Eu vou aprender mais com ela. E aí, é focar em melhorar em cada um desses processos e o segredo para aprender com mais eficiência. É o segredo para você aprender com mais eficiência e ser aprovado em concurso público. E agora eu vou falar para você os mitos. Quais são os mitos que rodam sobre essas técnicas de estudo? Vamos lá, mito número 1. Ler várias vezes é a melhor técnica de estudo. Mito. Embora revisar seja importante, apenas reler textos não é suficiente. Técnica como revisão ativa e testes práticos produzem melhores resultados. Mito número 2. Multitarefa ajuda a aprender mais. Eita, lelê! Pesquisas mostram que tentar várias coisas ao mesmo tempo reduz a qualidade do aprendizado. Estudar com foco total é muito mais eficiente. Aqui você vê, né? É ser multitarefa. É o cara que quer fazer muitas coisas ao mesmo tempo. É a mulher que quer fazer muita coisa ao mesmo tempo. Cara, essa questão de você ser multitarefa foi algo que a sociedade colocou na sua cabeça, que você não pode ficar parado. Mas quando a gente fala de estudo para concurso público, você precisa ser focado, você precisa ser direcionado. E aqui entra a questão de você escolher a área de atuação. Você quer ser área policial, área fiscal, área de controle, área de tribunais? Escolha a área. Mito número 3. Algumas pessoas não têm talento para aprender rápido. Meu Deus amado. A verdade é que, com métodos corretos, qualquer pessoa pode melhorar a sua capacidade de aprender.
E se você está gostando desse vídeo, deixa aqui embaixo o seu comentário, o que você está achando, e dá uma olhada na descrição do vídeo que tem um presentinho para você. E agora vamos falar sobre os três pilares do aprendizado de modo eficaz. Pilar número 1, eu já falei, é o foco. Estabeleça um bloco de tempo sem interrupção para estudar. Você já viu falar sobre a técnica do Pomodoro? Ou seja, você estuda 15 minutos, 25 minutos e pausa 5. Então, se você é estudante de concurso público, você já viu falar sobre a técnica do Pomodoro. Estuda 25, pausa 5. Elimine distrações, como celular, notificações. Primeiro passo aqui, gente, para você aprender de forma eficaz. Lembrar dos assuntos é ter foco. Segundo, organização. Planeje seu estudo com antecedência usando cronogramas diários. Tem aqui um vídeo no canal falando como montar um cronograma à prova de fogo, beleza? Divida os conteúdos em partes menores para facilitar sua assimilação. Terceiro, prática ativa. Não adianta você estudar, não adianta ficar na teoria se você não coloca em execução. Você precisa praticar. Faça as perguntas sobre o que você estudou. Suponhamos que você hoje estudou sobre lá atos administrativos ou poderes administrativos. Aí você pergunta, o que é poder vinculado? E o que é poder discricionário? O que é poder hierárquico? Você precisa se perguntar. Pergunta para cachorro, pergunta para namorada, pergunta para o papagaio, pergunta para a mãe, pergunta para o espelho. Meu amigo, você precisa estar em atividade. O seu cérebro precisa estar absorvendo esse conteúdo para que ele sinta que esse assunto é importante. Espero que você tenha gostado até aqui. Vamos lá. Agora vamos fazer o seguinte, ó. Imagine que você está diante de uma pilha de estudo, uma pilha de livro ali para estudar. Você está cansado, o tempo é curto e a pressão é alta. Isso a gente vive constantemente. O aprendizado acelerado não é apenas uma habilidade, mas uma vantagem de estratégia que pode transformar o seu desempenho. Beleza? E aí você deve me perguntar, Luan, por que eu devo memorizar esses assuntos para concurso público? Vamos lá. Gente, a memorização, gente, ela é essencial. Por quê? Nos estudos para concurso público e provas de concurso, a memorização, ela desempenha um papel crucial. Por quê? É com ela que você vai conseguir acertar as questões, é com ela que você vai lembrar dos assuntos. Mas, ó, lembrando, essa memorização deve ser de forma eficiente. Se eu falar agora para você aqui, o LIMP. LIMP. Você vai lembrar o que é. São os princípios expressos no artigo 37 da nossa Constituição Federal. Legalidade, pessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência. Então, essa é a questão da memorização para concurso público. Muitas vezes, eu sei, você vai ter dificuldade de não estar aprendendo algo, ou também não está conseguindo reter essas informações, né? E não está conseguindo aplicar. Então, você vai aprender agora como você vai reter esses assuntos e vai aplicar de forma correta. Vamos lá. Você já viu falar sobre o Palácio da Memória? Nunca viu falar do Palácio da Memória? Meu amigo, você só veio aqui. Palácio da Memória. Vamos lá, o que é o Palácio da Memória, Luan? O Palácio da Memória é uma técnica milenar usada para lembrar informações por meio de associações visuais. Imagine caminhar por um lugar familiar, como uma casa, e associar cada cômodo a uma parte do conteúdo que você precisa lembrar. Vamos aplicar isso agora na prática. Vamos lá, como aplicar? Escolha um lugar que você conhece bem, como a sua casa ou sua escola. Divida o conteúdo em pedaços menores, ou seja, exemplo prático. Em um concurso de direito, associar a sala de estar ao artigo de Código Penal e a cozinha ao artigo Código Civil. Suponhamos que você vai lembrar o seguinte. Você vai lembrar sua casa, você vai associar os artigos do Código Penal à sua sala de estar e os artigos do Código Civil à cozinha, beleza? São associações. Você também pode associar imagem chamativa e até engraçado ao conceito para facilitar a memória. O Palácio Milenar, gente, é importante, eu uso bastante. É tanto, vou te contar uma coisa. Quando eu morava em Curitiba, tinha uma estação de energia que era no caminho do meu trabalho.
E sempre que eu passava, né, nessa estação base de energia elétrica, eu lembrava de que licitações de contratos e serviços públicos me fazia lembrar desse assunto. Ou seja, era algo que estava todo dia no meu dia a dia. Eu estava estudando licitações e eu lembrava de licitações e serviço público quando eu passava ali. Então é importante. Vamos lá para um exemplo prático para você. Ah, Luan, ficou muito abstrato. Vamos lá. Vamos supor que Ana precisa decorar os 12 princípios da administração pública. No quarto dela, ela colocou uma imagem mental, um planejador gigante representando o planejamento. Na cozinha, um robô simboliza a automatização. Essa abordagem ajudou a Ana a lembrar todos os processos de forma clara. Ou seja, se você quer lembrar dos princípios expressos do artigo 37 da nossa Constituição Federal, você pode associar, ou seja, legalidade. Algo que remeta à legalidade, à impessoalidade, à moralidade, à publicidade, à eficiência. Você vai gravando esse sistema, beleza? E aí, a revisão espaçada, que você já sabe, é uma técnica que se baseia na ideia de revisar informações em intervalos crescentes. Como assim? Vamos lá. Após você aprender um conteúdo, revise esse intervalo de um dia, 3 dias, 7 dias e assim por diante. Use aplicativo como Anki ou cartões de memórias para organizar suas revisões. É interessante você revisar. Então você pode revisar 1 dia, 2 dias, 3 dias, 7 dias, 14 dias, 21 dias. Vamos agora para um exemplo prático para você. O Carlos. Carlos é estudante de medicina e usava as revisões passadas para memorizar termos anatômicos. Ele programava lembrete para revisar os conteúdos no tempo certo. Isso reduziu seu tempo de estudo e aumentou a sua retenção. Interessante aqui que o Anki, ele é importante para você. Se você nunca usou o Anki, né, para fazer essa revisão espaçada, né, é muito utilizado para quem estuda inglês, para quem quer aprender um novo idioma, o Anki é interessante. A revisão espaçada é importante também, gente. Prática intercalada. A prática intercalada consiste em alternar entre diferentes tópicos ou matérias durante o estudo. Aqui você tem aquele ciclo de estudo, né? Você estuda português, matemática e administração. Depois você estuda direito constitucional, geografia e outra coisa, sabe? É você intercalar. Ficou claro para você? Você entendeu? Vamos lá. Escolha 2 ou 3 assuntos relacionados, como matemática e física. Estude em blocos alternando de tempo. Exemplo bem prático para você aí, ó. Vamos supor que você quer estudar lá a parte de juros compostos ou porcentagens. Então separe 40 minutos ou 25 minutos e pause 5 minutos. Depois pule para o quê? Raciocínio lógico ou lei da física. Matérias correlatas. Ali está estudando ali a parte, está estudando matemática, você pode estudar raciocínio lógico. Tá estudando direito constitucional, pode estudar direito administrativo, beleza? Vamos lá. Lucas, ele estudava para o Enem e intercalava redação com gramática. Perceba, você vai intercalar redação com gramática porque são assuntos correlatos. Ou seja, para você ter uma boa redação, você precisa entender gramática, beleza? Ele percebia que ao alternar entre esse conteúdo, seu cérebro fazia mais conexões, tornando os dois assuntos mais claros. Olha, importante. A importância de você estudar matérias correlatas é porque o seu cérebro ele vai fazer conexões. Ah, quer dizer que nesse ponto aqui, onde tem um verbo, eu não coloco a preposição, né? Onde tem um verbo, eu não coloco a crase. Não coloco diante de verbo, não se coloca crase. Então você vai aprender com gramática e na sua redação você vai coisar. Outra coisa que a gente usa bastante também é os mnemônicos. Ou seja, já falei bastante aqui. Limpe, legalidade, pessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência é o mnemônico. Como assim, Luan? São atalhos mentais, como frases ou siglas, que ajudam você a lembrar de informações complexas. Vamos lá. Como é que você vai colocar isso na prática? Você vai identificar uma lista ou conceito que precisa decorar. Aí você vai criar uma frase com iniciais dos itens dessa lista. Ou seja, eu passei para você aqui a legalidade. Aí você tem ali a questão da... sócio de Vapru, né? Sócio de Vapru ali, que são os fundamentos, né? Os fundamentos da República Federativa do Brasil, os fundamentos ali, né? Sócio de Vapru.
Você tem outras coisas ali também. Vamos lá para você lembrar. Vamos lá. Exemplo prático para você lembrar. Para lembrar as 7 cores do arco-íris, vermelho, laranja, amarelo, verde, azul, anil e violeta, você pode lembrar o seguinte, você pode virar, vou levar alegria viajando ao interior do vale. Ah, pegou isso aí? Quais são as 7 cores, do arco-íris? Vermelho, laranja, amarelo, verde, azul, anil e violeta. Como é que eu faço para lembrar, vou levar alegria viajando ao interior do vale? Ou seja, você pegou as iniciais. Vermelho, laranja, azul ou verde, né? Verde. Vou levar alegria viajando. Ali, ó. Viajando verde. O A de azul. O ao. Ao ali que é o ao interior. E violeta que é o vale. Beleza? Então é pra você gravar. Vamos lá. Vamos supor que agora... Eliane criou um mnemônio para lembrar a camada das atmosferas em geografia. Troféu estranho me espantou. Isso ajudou a decorar as camadas troposferas, estratosfera, mesosfera e exosferas. Lembrou? Então, a Eliane, ela criou um mnemônio para lembrar as camadas da atmosfera em geografia. E aí, ela lembrou o seguinte, cara... Troféu estranho me espantou. Aí tem troposfera, estratosfera, mesosfera e exosfera. Cara, é só você pegar aí o iniciais de cada um, você vai lembrar, beleza? E outra coisa que eu gosto bastante, que é o que eu tô fazendo aqui. Como é que você vai lembrar? Ensinar o que você aprendeu. Quando você ensina, você aprende muito mais. Então é por isso que eu tô aqui ensinando, passando um pouquinho. E você também pode aprender ensinando. Como assim? Ensinar outra pessoa, gente, é uma forma poderosa de você reforçar o que você sabe. Esse método ativa diversas áreas do seu cérebro, fortalecendo sua compreensão e memória. Como é que você deve aplicar isso aqui? Ó, estude um conteúdo como se fosse dar uma aula. Você vai estudar como se fosse dar uma aula, a melhor aula da sua vida. 70 alunos na sala de aula querendo ouvir você. Explique para um amigo, para um familiar ou até mesmo para o espelho. Cara, eu fiz isso bastante. Lá quando eu comecei, eu fazia isso. Eu sentava e falava, que o poder discricionário é isso. Que o poder vinculado só pode ser regido pela lei. Ou seja, o administrador público, ele está vinculado à legislação. Ele não pode escolher a melhor opção. Eu lembrava tudo isso. Ou seja, identifique lacunas. Isso vai fazer o quê? Isso vai te ajudar a identificar lacunas no seu conhecimento enquanto você ensina. Vamos para exemplo prático, porque eu gosto de exemplo prático. João é estudante de engenharia, formou um grupo de estudo. Ele explicava conceitos complexos, como termodinâmica para seus colegas. O ato de ensinar solidificou o seu domínio sobre o tema. Então assim, ó, se hoje você está tendo dificuldade em qualquer assunto, que você está estudando, passe a ver esse assunto como se fosse dar uma aula. Pega sua mãe aí, pega o seu pai, pega o seu irmão, pega o seu primo, seu cachorro, seu papagaio. Pega e ensina ele, ó. Senta aqui. Hoje você vai aprender como está previsto o artigo 5º da nossa Constituição Federal. Lá no inciso 2º diz assim, ó. Ninguém é obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa se não em virtude de lei. Aí você já muda de assunto. Você precisa pegar esse assunto que está com muita dificuldade para lembrar e ensinar para alguém, beleza? E aí eu vou deixar para você aqui agora algumas ferramentas poderosas para você estudar. Ou seja, você precisa aprender também, gente, a usar o poder da tecnologia ao seu favor. Hoje a tecnologia transformou, gente, a maneira como aprendemos. Isso é fato. Ferramentas digitais permitem você personalizar o seu estudo, organizar informações e aumentar a eficiência do aprendizado. Vou falar para você agora a ferramenta número 1, o Anki, que é essa aí para revisões passadas. Vou deixar aqui para você um vídeo também explicando sobre isso. Eu acho que eu tenho um vídeo sobre o Anki falando. Mas, em geral, o Anki é um aplicativo de cartões de memória que usa um método de revisão que espaçado. Então, aqui você vai conjugar metodologia. Esse cara é um programa que faz tudo de forma automatizada. Você coloca lá o tempo que você quer estudar, quando você quer ver aquele assunto, ele vai fazer para você de forma automática. Você não precisa... Ele vai mostrar para você que você tem que estudar esses cartões hoje. Vamos lá.
Você vai criar cartões com perguntas e respostas sobre o que você está estudando. Estude cartões diariamente. Você precisa estar estudando cartão diariamente, respondendo de forma corretamente para espaçar a revisão. Ou seja, corrigindo os erros para reforçar. Tem assim, ó, o Anki, ele tem diversas listas já prontas. Então, mas eu não quero criar lista porque eu não sei. Cara, tem listas prontas aí na internet, no próprio aplicativo já tem a listagem. Você pode usar a listagem do próprio aplicativo, beleza? Então, vamos ver aqui que o Carlos, ele usou o Anki para revisar a matéria de direito condicional. Em poucos meses, ele percebeu que não esquecia de detalhes mais importantes, mesmo com o avanço do conteúdo. Ou seja, quando você está revisando esses assuntos, ou seja, o Anki, gente, é para você colocar aquele assunto que você precisa lembrar. Não coloca a Constituição Federal completa no Anki. Não coloca direito administrativo completo. Você vai colocar aquele que você tem mais dificuldade, beleza? E você também tem o Notion, né? O Notion que você pode organizar seu estudo ali direitinho. É uma ferramenta de organização versátil que funciona como caderno digital. Se você não gosta de escrever, né? Você gosta de digitar, você pode usar o Notion. Ele permite você criar tabela, lista, nota, além de organizar o conteúdo. Você pode estudar assim, ó. Você pode criar o calendário de estudo no Notion, né? Segunda, terça, quarta e quinta, eu vou estudar português e matemática. Terça, eu vou estudar administrativo e condicional. Quarta, eu vou estudar raciocínio lógico e administração. Você consegue fazer o seu cronograma pelo Notion também. É criar tabela, você pode inserir vídeo, pode inserir PDF. E aí você tem o Forest, que é para você concentração em foco, que é um aplicativo, né? Que é um aplicativo que ajuda você a manter o foco, bloqueando distrações enquanto você estuda. Ou seja, você vai plantando uma árvore virtual e se você cair na distração, você vai matar uma árvore. Como é que pode estar matando uma árvore? Não! Não mate uma árvore. Quanto mais você estuda, maior sua floresta fica e cresce. Então, é isso. Você pode configurar o tempo de estudo. Você pode usar o método Pomodoro, que é 25 minutos de estudo e 5 de pausa. Isso mantém você... ou seja, o aplicativo, gente, ele precisa estar aberto, né? Aberto ali para manter o seu progresso, beleza? Observe sua floresta crescendo ao longo do tempo, você fica motivado. Porque quanto mais você estuda, mais a floresta cresce e você fica motivado, beleza? E aí você pode usar também, gente, você pode usar também o site de questões também para você fazer, beleza? Cara, outra coisa importante é você criar um ambiente ideal de estudo, né? Ou seja, um ambiente organizado que reduz as distrações, a concentração. E aí você tem que estar naquele ambiente que você gosta, né? Seja no seu quarto, seja na sua sala, se você não tem quarto, em qualquer lugar. Mas seja um ambiente que dê para você estudar de fato, beleza? E outra coisa também, gente, é você estabelecer metas alcançáveis. Ou seja, não adianta você querer, eu quero ser aprovado em concurso público porque eu quero mudar de vida. Sim, mas em quanto tempo? O que você vai estudar? Quantas horas você vai estudar? Seja específico, sabe? Eu quero ser aprovado daqui a um ano. Beleza, o que é que eu preciso fazer para ser aprovado daqui a um ano? Estudar mais, me dedicar, investir em conhecimento, investir em materiais de qualidade. Cara, não adianta querer, eu quero ser aprovado em concurso público e mudar de vida. Só isso não adianta, é raso. Seja específico, beleza? A mesma coisa é quando você vai estudar para concurso público ou alguma matéria. Hoje eu vou estudar português, mas você vai estudar o que de português? Classe de palavra, morfologia, pronomes, o que é que você vai estudar? Sintaxe, você tem que ser específico. Vai estudar direito administrativo? O que é que você vai estudar de administrativo? Tem tanto assunto, ato administrativo, poderes, licitações, nossa, mesmo de assunto, beleza? Outra coisa importante é você usar as pausas, por quê? Você precisa ter um tempo de descanso. E aí vai entrar aquele método Pomodoro, se você quiser usar o método Pomodoro. Ou seja, vou falar novamente. Estuda 25 e descansa 15. 5. Estuda 30 e descansa 10, se você quiser. Beleza? Outra coisa é você manter você dormir bem e manter uma boa alimentação. Gente, parece que... mas isso não ajuda na memorização. Isso ajuda. Você... dormir bem, você se alimentar bem, vai trazer para você uma melhor aprendizado, beleza? Então você vai estar alimentado, você vai estar dormindo bem, isso é importante.
Outra coisa, você tem que revisar os seus erros. Não adianta você querer estudar, estudar, estudar a teoria e você não revisar o que você está errando. Você precisa revisar o que você está errando. Isso é importante, beleza? Espero que você tenha gostado até aqui. Esse foi aqui falando como aprender 10 vezes mais rápido qualquer assunto que você queira, beleza? Vou deixar aqui embaixo para você algumas indicações de vídeo para você assistir, alguns materiais para você ler. E se você quiser, deixe seu comentário o que você achou desse vídeo. Tamo junto, até a sua posse. Valeu!